audiência virtual da segunda vara de Augustinópolis, Tocantins, o juiz encerrou o depoimento de uma testemunha após a ré abrir uma garrafa de cerveja durante a audiência em sala virtual. No caso em questão, a mulher foi condenada em primeira instância pelo crime de ameaça, sendo que cabe recurso, mas também levou uma multa de 10 salários mínimos pela atitude de abrir a cervejinha no meio da audiência, minha senhora. Assim não dá. Quem vai comentar aqui com a gente é o nosso maravilhoso Bruno Silvestre. Vamos lá. E aí, Bruno, a vontade da cervejinha da mulher foi maior do que a prudência? Como é que é isso aí? Pois é, né? Dá muita vontade de rir de uma situação dessa. É muito inusitado um caso desses. Coisas que realmente só os julgamentos virtuais têm permitido a gente, né? Isso é muito engraçado. Tem sido, assim, uma fonte inesgotável de momentos inesquecíveis. Pois é, exatamente. E aí, assim, a gente já teve casos, né, de até parlamentares que estavam na rua ou parece que estavam dirigindo. Então, tem um monte de situação. Teve uma nos Estados Unidos que o cara estava no meio de uma cirurgia. Então, assim, é o nível de situações em que a pessoa se coloca. Nesse caso, esse curioso fato dela ter aberto essa cerveja, o que que mostra pra gente? Primeiro, a gente tem que saber qual era o caso. Era um caso criminal. Tá. Quem fez isso foi a ré, ou seja, é a pessoa que está sendo julgada ali. É óbvio que ela tem o direito de acompanhar todo mundo que vai acusar ela, ou ainda quem vai falar em favor dela. E ela estava ali sendo defendida pela Defensoria Pública. Uhum. E aí o que acontece? O que é engraçado disso? Ela se achou no direito de simplesmente, no meio do depoimento de uma das pessoas, chegar lá e abrir uma garrafa, assim, do nada. E você vê que é aquela garrafa verde, que não tem dúvida de qual é a marca e de qual é o conteúdo daquela. Não dá nem para dizer que nem o William Bonner que abriu a latinha e achar que, não, é água. Não, essa não tira dúvida. Mas aí, doutor, fica a dúvida, não pode, não? Então, exatamente, não pode, porque existe uma regra, né? A gente diz, né, que é chamada uma liturgia da audiência, é um ato solene em que a pessoa ela pode ser condenada, ou seja, ela pode perder a liberdade dela. Uhum. Então, todos os atos ali, eles têm que ser muito sérios. Tem que levar mais a sério. O grande ponto é que você vê também, né? A pessoa ela está sendo investigada por supostos crimes, ela foi condenada por ameaça, e só mostra também um pouco da atitude dela, né? De achar que tá acima da lei. Porque não é que alguém espere que você possa abrir uma lata de cerveja, ou uma garrafa, no caso, no meio da audiência. Uhum. O juiz ele ficou indignado com essa situação. E aí eu queria mostrar um comparativo, né? Eu queria primeiro mostrar a primeira matéria, que vocês vão ver alguns detalhes, né, sobre esse caso. E aí depois eu vou fazer um comparativo com a segunda matéria. Vamos nessa. Posso? Tá lá. Vamos lá. Na matéria do UOL, como vocês podem perceber aí, existe uma indicação, né, de que como é que ocorreu essa situação do encerramento de um depoimento, porque, na verdade, não era nem a ré que estava, não, deixa eu parar aqui e abrir a cerveja. Não, era uma testemunha que estava falando. Uhum. E aí, enquanto ela estava falando, essa reabriu a cerveja, né? E aí o juiz interrompeu a audiência. E aí vocês vejam, a matéria diz assim, ó, o juiz da segunda vara de Augustinópolis, em Tocantins, decidiu encerrar o depoimento após abrir uma garrafa de cerveja durante uma audiência virtual. Aqui a gente tem que lembrar o seguinte, era uma audiência criminal. Uhum. A interrupção da audiência foi momentânea, porque após isso teve uma nota do tribunal, que até a matéria vai detalhando um pouquinho do que aconteceu, fala o nome do juiz, etc. Mas o que interessa para a gente aqui é saber que a defesa dela ficou, inclusive, constrangida, porque era um momento para ela conseguir se proteger, botar os direitos dela. Só que após essa atitude, o que, que acabou acontecendo? O juiz, ele entendeu que aquilo foi uma atitude que atenta
contra o judiciário. É uma situação de má fé, e essa má fé ela foi punida com 10 salários mínimos de condenação. Ela que estava ali para responder por dois crimes, né? Ela era acusada de ameaça e de uma questão ligada à injúria racial, um xingamento provável. Mas o que acontece? Ela foi condenada em primeira instância na ameaça, mas podia parar por aí. Podia parar por aí, mas ela não se contentou. Talvez seja a cerveja mais cara da vida dela, que 10 salários mínimos por ter aberto essa cervejinha. E o grande ponto disso é que, é o que eu falo, é tudo uma questão de bom senso. Você vai para o judiciário, você vai tratar as pessoas com respeito e você será tratado com respeito. No interior, às vezes, tem gente que não tem uma vestimenta, uma calça, um sapato. Aí, essas pessoas, o juiz tem que ter a sensibilidade de entender que ele não está num lugar nobre e que aquelas pessoas não têm condição. Então, se elas não têm essas condições, elas têm o direito de entrar no local, porque é um direito. Mas, nesse caso específico aqui, a gente está falando de uma atitude de desrespeito ao judiciário, né? Então, assim, essa matéria ela mostra um ângulo jornalístico, né, explicando um pouquinho sobre isso. A defensoria, na própria matéria, diz que entendeu por bem renunciar ao interrogatório dela, ou seja, dizer, olha, já que ela está alcoolizada mesmo, a gente não vai querer outra audiência, então seguiram adiante nessa parte. E aí eu quero fazer um comparativo, sair dessa matéria e a gente ir para a matéria do Migalhas. Vamos lá. Vocês vão ver qual é a diferença de um site jornalístico para um site focado na questão jurídica. E isso é por isso que eu falo que é importante a gente ter esses comentários de advogados sobre essas questões, porque faz toda a diferença. Veja só o que diz essa matéria, né? Ré abre cerveja durante a audiência e é condenado em R$14 mil. A postura da mulher durante a audiência causou indignação no juiz, que interrompeu o depoimento e a removeu da sala virtual. Ou seja, o que está dizendo aqui é o juiz entendeu que a atitude dela estava inadequada e continuou o ato, mas tirou ela da sala. E realmente, ela estava embriagada ou estava começando a tomar cerveja e já não poderia participar da audiência. E ao final da matéria, se for lá no final, tem o número do processo. Porque é algo público, as pessoas podem acessar. Então, assim, quando você vê uma matéria jurídica, né, como essa do Migalhas, você vai ter uma zoeira vinha no início, né, porque começa com o título Um Brinde, que é muito bom, mas ao final você tem a descrição de qual é o processo, qual é a comarca, o que, que aconteceu. Então, assim, o importante aqui nesse caso é mostrar que você tem que ter respeito ao judiciário, principalmente quando você estiver numa audiência, não abra uma lata de cerveja, porque senão pode custar 10 salários mínimos. Eu ia te perguntar, Bruno, como defensor, né, o que acontece assim, com um advogado que se vê numa situação dessa, né? Você fala, pô, meu cliente aqui está desrespeitando o juiz, né, basicamente, assim. O que você faz numa situação dessa? Geralmente, assim, nesse caso era a defensoria, eu não estava na audiência, então eu não tenho muito como comentar esses detalhes. Mas eu posso dizer o seguinte, se isso acontece comigo, primeiro, o advogado ele tem a defesa técnica. Se ele achar que a defesa técnica dele pode ser comprometida, ele pode pedir ao juiz para que seja redesignada uma nova data para ser feito o depoimento. Mesmo que seja, assim, causado pelo próprio réu. Exato, porque o que acontece? O ato que ele causou gera uma consequência. Entendi. Qual é a consequência? A multa. Entendi. A multa é a punição pelo ato. Só que, se eu, como advogado, entender que o depoimento dela é fundamental e que ela tomou a cerveja de forma inadequada, e eu acho que ela tem que ser ouvida, eu peço redesignação da audiência. Ela já está punida com a multa, mas a sequência da audiência é de outra forma. Entendi. O que a Defensoria Pública entendeu nesse caso foi que era para dispensar
a audiência, o depoimento dela, uhum. e seguir com a instrução, uhum. garantindo a ela o direito de se manifestar por escrito. Entendi. Então, esse é o seguimento. Então, cada ato no judiciário, ele pode ser punido por uma litigância de má fé, por exemplo, uhum. como é o caso, mas os atos, eles vão de acordo com a defesa técnica que o advogado entende cabível. É difícil não rir, eu sei que a situação é super séria, mas é difícil não rir da pessoa que, diante disso, quer dizer que ela não estava levando muito a sério mesmo o julgamento ali, né, a coisa toda, e é, de fato, né, uma expressão de desprezo ali. Agora, eu queria me defender aqui e dizer que eu tô tomando café, tá? Eu tô... Eu falando ali da pessoa tomando cerveja durante a audiência e tal, e eu aqui tomando uma xícara, falou, opa, peraí, é café, tá tudo bem. Para além disso, para encerrar aqui, eu queria trazer o comentário do Greco aqui no chat, que disse, assim fica difícil te defender, amiga. É o que eu diria. Exatamente. Não, eu tenho mais uma última pergunta, rapidinho, Bruno. E se a pessoa fizer isso de propósito, já para tumultuar e não sei o quê, a própria defesa, assim, tá indo mal no depoimento, para atrapalhar, ela vai lá e abre uma cerveja. Tem alguma consequência? Então, curiosidade. Exatamente. O que acontece? O juiz, ele aplica a multa de acordo com a gravidade do ato. Eu acho, eu não conheço as pessoas desse local, uhum. é uma cidade do interior, e eu não sei qual é o poder aquisitivo dela. Eu uhum. acho, na minha opinião, que se ela é alguém de classe média alta para cima, está um valor adequado. Uhum. Se ela é uma pessoa de baixa renda, ou é uma assalariada uhum. com um valor normal, né, um, dois salários mínimos por mês... Eu acho que ficou uma multa muito alta. Então, na verdade, de acordo com o ato, você vai jogando. Então, assim, foi uma coisa muito grave. Você joga para 30, 40 salários mínimos. Uhum. Por exemplo, a gente teve casos aí de empresas que foram multadas em valores altíssimos. Inclusive, eu já fiz vídeo aqui, né, cortes aqui para o Meteoro, falando de uma grande loja atacadista aí que foi multada pela Justiça do Trabalho em valor muito alto por conta de propaganda de fake news. Então, ou seja, de acordo com o ato, a pessoa vai pagar uma multa de acordo com aquilo. Exatamente, a cada um segundo a sua própria, alguma coisa assim. Ficamos por aqui, chat, a gente volta em instantes para falar sobre mais questões jurídicas com o nosso maravilhoso Bruno Silvestre. Beijos. Fica a dica, se estiver sendo acusado de alguma coisa, não beba cerveja durante a audiência.